pessoas. Boa noite. Ai. Olha, olha, olha quem chegou. Bateu à porta errada, que a Aurora já não mora aqui. Eu sei que não, mas é contigo mesmo que eu quero falar, sua vigarista. Desculpe lá, essa é a maneira de falar com a minha filha. Quem é esta homem? É o ex da Aurora, está aqui, está cheio da moral. É, e vais ouvir o que eu tenho para dizer com muita atenção. Eu sei o que vocês fizeram. Eu sei que vocês inventaram a história toda do stalker e que plantaram provas contra mim. Isso é crime. Ai, filho. Deram-te uma marretada na corneta que tu não disseste. Deram uma marretada na corneta, foi? Foi. Não, eu sei exatamente o que eu estou a falar. A Aurora pode não ter feito nada, mas eu vou fazer a Lúcia. Desculpe lá, isso não é maneira para estar a falar com a minha filha. É a tua mãe? É. Ninguém diria. Eu pensava que tinhas sido criada por lobos. É pá, Lúcia, tu chama-me a polícia. Isso, Lúcia. Chama a polícia. Olha, até me vou sentar aqui para tu chamares a polícia. É? Chama a polícia e vamos contar o que aconteceu. Eu tenho a certeza que eles vão adorar o que tens para dizer. Olha, ponha-se a andar. A senhora não se meta porque a conversa não chegou aí. Oh. Jesus, a vida vai correndo bastante mal. Isso tudo é uma azia. É azia. Achas que isto tudo é azia? Portanto, vocês desrespeitaram-me. Difamaram-me, fizeram a Aurora acreditar que estava a ser perseguida por um tarado e isto é azia para ti. Epa. Ah pá, você opa. Tem que ter olha, calma. Eu na verdade, eu acho que devias estar agradecido, porque já não tens essa sunga monga na tua vida. Ok, então estás a admitir. Eu? Perdi. Ai, então. Que devo honra? O que é que está aqui a fazer? Eu acho impressionante isto. Como é que consegue estar enfiada aqui com uma mulher que destruiu a sua filha? Hã? Não sei se sabe, mas ela e o seu amiguinho andaram a perseguir a Aurora. O stalker são eles. Bem, eu vou já dizer uma coisa. Chega de insultos, chega de peixeirada nesta casa, é desaparecer daqui e rápido, se faz favor. Invadiu o domicílio? Sim, é que isto é crime. Invadiu? Com certeza, senhora advogada. Eu vou-me embora, não se preocupe. Eu vou pelo meu próprio pé. Mas garanto-vos que isto não vai ficar assim. Eu não sou a Aurora e comigo vocês vão ter a resposta. Alguém me explica o que é que se passou aqui?